Centralizando, Kaique. Vai, pega! Ei! Vai virando! Abre bem, Ramon, abre bem, boa! Kaique, joga e abre lá atrás! Boa, meu Ramon! Valeu, valeu! Vai, Samuel! Vai, Peixoto! Vai, Guilherme! Vai! Bernardo! Ô, João! Se o Peixoto entrar entre o zagueiro! Ô, João! Sobe, Guilherme! João! Ele já ouviu, já. Fica um na sobra! Arthur! Vamos! Transita! Charles, ataca! Última linha! Bora! Charles! Ele tirou a bola, ataca a última dele, a linha deles rápido! Pode atacar a última linha, tá bom? Ô Arthur! Vai pra cima da última Arthur, linha! Ô Arthur! Bola na área, você fica na sobra, que se ela não entrar, a gente toma! Ei, vai quebrar, fecha, Douglas! Fecha! Tô fechando! Sobe, fechando! Sobe, fechando! Aí! Sobe! Vai, Emerson! Vai ficar! Vamos, Douglas! Boa, garoto! É isso aí, faz mais dois. Vem, Ramon, parece pra ele. Pois é, não. E ó. Tira. Valeu, Gui. Sai aí, Douglas. Peixoto, sai aí. Agora que vai sair aí. Vai embora. Parece Henrique.
aí. Tiro, calma. Calma, Douglas. Tiro lá. Ô, Guilherme. Não, não, Brunão. Fica aí atrás. Calma. Olha lá, Douglas. Olha lá, sai de trás agora, Gustavo. Quebra lá. Quebra, Gustavo. Douglas, sobe, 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 sobe. Pra cá, Cicero. Isso. Vamos, Emerson. Emerson, Emerson, referência. Aí, tem que subir. Tem que subir. Sobe de cabeça, Guilherme. Boa! Boa, bola! Vamos! Joga no lado, Guilherme! Bora, bora, pra dentro dele, pra dentro dele! Faz a falta, pra dentro dele! Fica aí agora, fica aí, sai de dentro, deixa aí. Fechou o Tom, fechou o Tom, sobe ele, sobe ele. Deixa que o bagulho sobe, sobe, sobe. Vem saindo, Bruno. Vai quebrar, vai quebrar dentro. Vai quebrar dentro. Vai quebrar dentro. Pode sair, pode sair. Vem, vai, Bruno. Calma. Não deixa fazer a inversão, porra. Sobe, mais uma, aí novo, sai de trás, boa, por dentro, Samuel, por dentro, vamos fazer, Samuel, quando o Douglas sair pra dar o bote, vai por dentro dele, vem alguém aqui por aqui, vem Guilherme, na lateral aqui, ó. Não avança muito, cai que tá. Boa. Bota no chão, bota no chão. Vai na área, Emerson! Vai! Vamos! Tá impedido, Fran! Porra! Emerson! A bola caiu na linha de fundo, você tem que estar dentro da área, cara! Calma, agora! Trabalha aqui do lado! Calma! Começamos a jogar agora. Vamos. Faz em cima, Arthur, faz! Vai! Vai na corrida! Vai, Bernardo! Boa, Bernardo! Isso, ideal tem que subir, Bernardo! Charles, tem um atrás, Charles! Começa! Vai! Douglas, fica aqui, Douglas! Guilherme! Vamos! Quer na bola, Bruno? Cícero, pode fechar mais por dentro! Fecha mais por dentro! Guilherme, pode sair um pouquinho mais. Samuel. Vai perto da bola, Samuel. Taca a bola. Vai, Gustavo. Sai de dentro. Desce.
Vai, Bernardo. Tá sozinho. Leva a lateral, vai jogar aqui. Aí, tá bom, Samuel. Vamos. Vamos, Charles. Bora, David. Ô Bruno, segura um pouco, cara, o João tá lá em cima. Vai de trás! Boa, volta. Vamos, Douglas! Sobe! Valeu, Matheus, recompõe! Bate rápido! Vamos, João! Vem, Charles!
Faz em cima, faz, faz. O Bruno, Bruno. Se vocês não dividir essa bola aí na frente, não vai dar, eles vão ganhar toda. Ô, Franja, vai dividir com ele ali. Tá bom, tá bom. Franja, Roberto. Nem que seja só pra ficar do lado do cara. Senão ele ganha sozinho. Ô Bruno, põe meia jogada na frente pela lateral. Sobe na mão, sobe na mão. Joga, boa! Boa! Faz mais uma vez, faz mais uma vez. Você vai inverter pra lá, cuidado. Fecha, fecha, fecha! Fecha mais, fecha mais! Fecha, fecha! Fecha! Vamos jogar a cabeça de um! Mais uma, mais uma! Davi, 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 vai ganhando espaço! Vai lá, vai lá, Fred! Agora pode fazer pra dentro, Bruno! Tu viu como o João tá fazendo lá embaixo? Bota um pouquinho pra bater. Ô Guilherme! Ô Guilherme! Sai, Guilherme! Sai, Guilherme! Tu cabeceia bem, pô! Vai pra dentro da área! Pode fazer, Bruno! Pode fazer, Bruno! Bruno bate bem na bola, pô! Emerson! Emerson! Desce lá pra ajudar lá! Charlie! Charlie! Pode afundar! Afunda! Bora, bota lá na pequena área! Bernardo! Fica um na sobra! Recuperou a bola aqui, ó! Liga no chão e vamos lá! Pode vir! Deixa os caras lá! Vem! Vamos! Boa bola! Pode vir aqui, vamos! Boa bola, Brunão! Sai! Vamos lá, professor! Posso entrar aí? Joga uma água aí. Ô Igor. Não dá, né? Subiu nada. Dá pra foto pra eles, cara. Acho que a canela tá doendo já. Joga tem água em tudo. Tem assim, ó. Mas é que eu tô com a canela doendo. Tem água, hein? Pô, dá água aí. Fala o que era lá. Isso aí. Show de bola aqui também. Tá jogo! Jogo! Henrique! Deixa eu finalizar! Tá bom, Henrique! Roberto, pede pra entrar! Fica aí! Pede pra entrar, Ramon, Roberto! Tá bom! Vamos, sobe! Vamos, Dona, vem também! Ai! Vai, Ramon! Vamos! Vai!
Fica aí, fica aí! Fica aí! Mata a jogada, não deixa o cara levar pra frente! Aqui pode dar! Bru! Mata aqui, ó! Deixa os caras avançar no campo aí e depois. Ele vai quebrar! Ele vai quebrar! Abaixa! Fecha! Fecha! Abaixa! Fecha! Rápido! Sobe! O cara sobe sozinho! Gustavo, vai Gustavo, vai! A bola passou a primeira linha, nós avançamos, dá de cara pro goleiro, faz um contra um com o atacante, cara. Demora muito, não dá? Não pode ser, cara, nem que você erre. O professor, vai trocar aqui. Segura, segura. Professor, vai trocar. Márcio! Vou trocar aqui. Dentro do. Vai, nossa senhora. Mas os outros estavam bem de boa. Ai. Tá muito ruim. Vai. Sabe que ele tá quebrando rápido. Ele tá quebrando rápido. Sobe alguém com ele. Sobe alguém com ele. Boa, Cícero. Tá no fundo, tá no fundo! Leva! Rápido, aí! Não, mas esse moleque é diferenciado. Vai, vai! É isso que eu falo, cara, às vezes. Bora, João! Ô, Gustavo! Qualidade, entendeu? Vem, quando a bola estiver no lateral, você tem que já abrir, cara. Se você fechar, aí não tem opção de passe. É que ele espera de pegar a bola, cara. Pegou a bola, tudo bem que vai nele, já abre aqui pra você poder receber ela. Ramon, mas aqui aberto. Não, ali ele tem que fechar. Não, não, é só quando a bola estiver na lateral que eu tô falando. Aí você pode fechar normal, como você tá fazendo. Vai, João! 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 Não dá pra fazer? Não dá pra aguentar o primeiro tempo, João? Tem água aí, Fagundes? Depois isso dá pra ele. Vai, não, respirou, bola no Shai! Bola no Shai! Vai, Arthur, no segundo! Vamos, vamos, vamos! Bola no Shai, Shai! Boa bola, Arthur! Foi boa bola! Arthur, deu boa atacante, fica esperto, tá bom, caralho? Boa! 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 Boa!
Aí é hora de matar a jogada. Calma, Dô. Valeu, Sabali. Emerson, Emerson, Porra, tão matando, rapaz. Eu gosto. Agora tu fecha um pouquinho, ó. Como tá feito o Roberto lá, ó. Se essa bola vir na lateral, tu abre. Sacou? Olha a lateral, olha a lateral. Tá só você. Baixo. Valeu, baixo. Valeu. Volta aqui, ó. Tira pra cá. Boa. Bora, Vinícius, bora. Vamos, pô. Vamos. Era lá. Vai. Valeu. Sobe! Ganha! Tem que falar com se tu puder dar uma ligada pro Dawin. Não sei se tu já chegou a falar com ele. Ele não tá indo nos treinos, nos últimos. Vai quebrar longo, um passo pra trás. Desce um pouquinho. Fecha por dentro, Alan. Tá dentro, meio de campo. Vamos. Faz a lateral aqui, Fran. Calma, acelera agora. Acelera. Sobe. Vamos jogar aqui, porra. Fazer mais chão, beijão. Pode dar. Parece um pulo. Ei, bota a bola. Fecha mais o dia pra lá, deixa o peito aqui. Vem, vai ser. Chama ele. Vamos. Vem, Matheus. Vem. Vamos lá, Matheus. Bora, tem que pegar aí. Vamos, João. Vem, sério, vai, João. Vamos, porra. Não falta um pouco. Valeu, Ramon, valeu. Solta de primeira. Volta. Boa, Lassi. Vamos. Valeu, segura, falta dois minutinhos. Soltou. Valeu.
Fogo da equipe aqui. E o Vitor, se não tiver a perna boa pra levar fundo. Sabe! Sai! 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 Faz o fundo, Pedro! Faz o fundo! Ei, fica na sobra ali, João, vai tu!
Bernardo, recuperou a bola, Charles! Liga no Charles! Vai, Charles! Abre o lateral! Pode ir! Bota pra quicar na frente do goleiro! Vai aí! Alimenta a próxima, Peixoto, vai Peixoto! Vai, Guilherme! Aqui, ó, tem que fechar aqui! Guilherme e Peixoto! Aí! Vem junto, vem com o Peixoto, né? Vai, Samuel! Não, já escapou! Vem, Samuel! Bora! Ô, Vitor! Fecha a lateral! Não dá o bote lá no zagueiro, seu bote é lateral! Aqui! Vitor! Ô Pedro, fica pra fora! Fica pra sobra! Chamou o cara pra lá. Perdeu aqui, entendeu? Fica aqui, chama o cara pra cá.
Roubou a bola, vem pra cá. Por isso que eu falo, joga aqui! Joga na esquerda! Lança daí, pum, pra cima. Lá dentro.
E aí, Gabriel? Funciona, pô. Tava só tu leva e finaliza. Peguei em pedido, era pra ir rasteiro. Dali, solta o pé, mano. Bate bem pra caramba na bola. Sobe, sobe, sobe. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Vem, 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 vem. Ai, vamos, bora, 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 bora! Boa, fechado! Nossa, professor! Vem! Tira! Boa bola, Caí!
Tudo bem, Rafa? Ah,
Sai, sai, sai! Sobe aí, vai sair da linha! É tu aí, Igor! Vai, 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 vai
5 a 0.